aos arqueólogos de todo mundo, do Brasil, enfim, que mexe com a arqueologia, que roda esse mundão inteiro, eu lanço um desafio: vir aqui até onde o nosso site chegou. Eu só vou dizer o seguinte, é no Brasil, é no Estadão do Piauí. E veja o que nós estamos vendo. À minha esquerda, você vê, olha, um lagarto, um dinossauro e mais uma estátua que não podemos e nem sabemos como identificar. Você acompanhando a imagem da sua posição para a sua esquerda, olha, você veja, por exemplo, olha, o que a natureza fez ou que algum antepassado deixou. Você olhando mais ali, ó, naquela ponta, no zoom da imagem, você pode perceber que debaixo do barro há uma pedra que parece que foi esculpida. Bem mais lá, à esquerda, você pode ver que é pedra gigantesca que dá a impressão que foi colocada. Voltando aqui para mim, você vê nessa direção ali, ó, as bifurcações que tem no centro da pedra. Certo? Isso aqui, evidentemente, foi alguma coisa armada, alguém montou e alguém fez toda essa engrenagem aí, ó, do passado. Então, o pessoal mestre da arqueologia, vocês arqueólogos, olha o gigantesco material da arqueologia que tem aqui nesse sertão, onde vocês não chegaram, mas nós chegamos. Olha aqui, seria bom pesquisar, analisar ponto a ponto e você ver as maravilhas que tem no Mistérios, do Mistérios do Sertão do Piauí. Olha, vocês têm um exemplo da coisa, né? Você vê aquilo ali, ó, que tem o formato de um bicho aí, de um lagarto. A gente, quando chega lá perto, a gente tem uma sensação de uma outra coisa. Eu bati uma foto do quadro, uma foto no retangular, ou seja, assim, na vertical. Vocês vão ver o que é que aparece na foto. Vocês vão ver. Depois dessa matéria, eu vou mostrar no quadro a quadro o que é que vocês vão ver. Até eu achei esquisito o que apareceu na imagem. Aquela imagem quadriculada ali, ó. Detalhe, aquela ponta é um chapéu de ponta, e aquela embaixo, aqueles desenhos, na foto, viu? Agora falando com você que está filmando, é interessante, você vai ver na foto, né? Aquela ponta é a ponta de um chapéu de pirata. E no meio, certo? No meio, vocês vão ver na foto aqui, ó, revelada, vou mostrar para vocês daqui a pouco, é uma foto de como fosse o rosto de uma pessoa. No vídeo não parece, mas aqui aparece. A cinegrafista meio capreta olhando para os lados, que nós vimos uns bichos andando lá em cima. Até mais. Olha aqui, por exemplo, vocês veem mais alguma coisa que os arqueólogos deveriam analisar de perto. À minha esquerda, vamos jogar da direita para esquerda, para fechar lá atrás. Aí, direita, você pode perceber, olha, ainda seco, persiste, os cactos aqui, olha, um pequeno monumento. Aqui, olha. Nas minhas costas, vocês veem outra coisa que foi, você percebe, foi construída pelo homem. Então, não é da natureza, você percebe que uma massa, alguma coisa foi feita. Mas, à direita, à sua direita, olha, foi montada uma mesa. Então, à direita, você vê uma mesa montada que dá-se a pequena impressão, vai saber se é algum ritual ou se é alguma coisa de festividade. Pode ser uma pira, que se diz uma mesa de sacrifício. Olha, passa ali, a pedra está sobre uma coisa montada, erguida pelo homem. Então, agora, por exemplo, a cinegrafista, ela virando aqui, olha, a 180 graus, o lado do braço direito dela aqui, ó, bem pertinho dela aqui, olha outra coisa montada com barro. Pode jogar um pouquinho mais para longe para pegar ela para completa. Olha, barro embaixo e a pedra em cima. E você pode perceber que na pedra lá onde tem vários cactos, certo aqui, olha,
você percebe que foi feita pela mão do homem. Aqui, olha, que ela acabou de mostrar. Mais atrás, aqui outro monumento, tem uma pedra. Certo? E lá os fundos, a primeira sentinela, o lado direito do castelo. Também montado com a coluna de terra e depois a pedra sobre a terra montada. Agora fica com a imagem do local. Estamos saindo agora, estamos indo embora aqui do olho d'água aqui, né? Do monumento aqui, do castelo forte, sei lá o quê. E aí com aquele bichinho lá, aquele animalzinho lá atrás da pedra. Um correu e o outro está deitado aqui, ó. Dá para você ver o zoom. Certo? Não sabemos que animal aquele. Tava dois, um deitado, outro sentado perto e o outro foi embora. Certo? Com a imagem do bicho, que não sabia o que é. Encerramos aqui.